Boa noite e bom vindo ao programa preferido da Outro Cara. Nós está adentrando a temporada do Xidi Anha caminhando os turta vai com o vacachão. E para o vacachão aqui, Outro Cara que mostrava o turno que conosco, especial para a boca que vai com o vacachão. Mas também para turnos muito grande vai over, que regalo nos pode regalar. E a boa em especial, que busca um cos bonita, hopi cos como mestre, para vou vai de vacação com ele. Queda conosco no programa preferido da Outro Cara, para nos mostrar tudo o que conosco tem, especial para a Outro Cara. Nós está chegando fim de ano escolar e para tudo é muito bom, que está fazendo a best na escola e vem com um bonito rapport, Outro Cara tem um bonito regalo. Para muito bom aqui, nós temos regalo de maneira cadena, mas também diferente set de make-up para muito, que contém lip gloss, eyeshadow e hopi mas. Também Outro Cara tem que de acessório de cabelo e hopi mas regalo para nos mucenar. Lo que mais gosta está no shower gel, o tema de cartoons preferido de nos muchaná. Outro Cara e Outro Cara também, um hopi regalo especial para todos muchaná que fazem a best. Outro Cara. Temporada de vacância é temporada para vos relajar e bailar mais. Para proteger a vista de solo forte que nos tinha aqui na Cochão, Outro Cara tem uma bonita coleção de brel de solo. Brel nan de última moda para grande e chiqui. Vamos por mira com bonita brel na que está luci cerca nos modelos. Passa ali e cerca nos na Outro Cara e Outro Cara também. Mas nos brel de solo está único, super trendy e unicamente obtenível cerca nos na Outro Cara. Especialmente para a temporada de vacação aqui, Outro Cara tem uma coleção de acessórios para cabelo, para tour, pero tour e dar. Sumamente bonita e moderno, para abotar por luz total. Outro Cara tem hairband com flor, ronda cam de rhinestone. E para dar um accent extra na boa outfit, botinco passa cerca de nós, para assim e por luz total. E para nós jovens, botinco vai na graduação pendiente, corta. Um acessório de cabelo Outro Cara lo lagava luci extra bonita riba e a noite tão especial aqui. Outro Cara tem diferente ronda cam e hairband nos mucharan também. Me aconselhava passar amanhã mês para sua coleção de acessórios de cabelo Outro Cara aqui da macha gusta. Para uma bonita maquiagem é importante para botar um bom eyeshadow. Pensei no Outro Cara, bota ganha kit de eyeshadow para toda persona que está amante de uma bonita maquiagem. Tem diferentes modelos, fora de eyeshadow kit, chiquito, tem é um mais amplo que tem mais hopi color. Eyeshadow não é todo matte, mas também perla, para um toque um tique mais festivo. E kit não está contendo eyeshadow, mas também tem lipstick, blush e puro. Aqui nós estamos mostrando quantas opções Outro Cara está oferecendo.
Y un tip más. Otro cara de eyeshadow kit de forma chiquito, ideal para abo por dune como un regalito na el dinner que acaba de slar. Otro cara. Para un maquillaje que era completo, vamos a mester de un buen set de cuashi. Un set de cuashi de calidad. Y también sé, otro cara tiene diferentes set de cuashi que contiene todo el cuashi nan esencial para poder usar en el momento que vamos a maquillar. Avenos que mostrabo un set que contiene 4 cuashi con turta bini con 2 bandas. Pues, botín tur cuashi necesario de un estuche. Práctico para ahora botabiar, pasó el cuashi en aquilo, no tuvo hopi espacio de momalita. Televidente corda que ahora botabai de viaje está importante para botín turbo make-up na junto cubo. Bon guardar y también bon proteger. Otro cara de una bonita colección de make-up tas. Vou mesmo por mira com bonita e espacioso e make-up tas na aqui tá. E se a vou mesmo desejar, vou por combinar bom make-up tas na com modelo na, den mesmo prenda, seja grande ou chiquito. Tem minha make-up tas na aqui e acaba de vir de set, com 3 diferentes tamanhos. Só para vou estar bom preparar para a hora vou estar de vacação com make-up tas de outro cara. E maneira me avisava, ora para trabalhar com vacação, está hobby importante para botar um maletim de make-up. E também, para nós muitos, não que trabalhar estúdio de exterior. E maletim não aqui também é de diferente tamanho e para diferente uso. E maletim não aqui é mais prático e por word usa, tanto para guardar o maquiagem, mas também para guardar tudo que está acessório, como maquiador, capster, ou é um que está assim unha, e maletim não aqui está ideal. Passou tanto fácil para transportar e turbo produto não está queda bom guardar. Outro cara. Especial para a temporada de vacação aqui, outro cara e outro cara também, tem um surtido amplo de sloth. Sloth para nos dama não, com sempre que está super de moda. Outro cara tem um surtido bonita na tour size, especial para a abo que está de vacação. Ou se você quer dar só um mês para passar a vacação, e sloth não aqui, lo lagabo luci total. Me quero invitar personalmente para passar cerca nos na outro cara e outro cara também, para abo assim escolha de um sloth especial para abo que usa durante o dia de vacação aqui. Outro cara. E para abo que está de vacação e que vai lavar e relaxar, ora você vai lavar, você tem diferentes coisas para você com ele. Então, pensei, outro cara tem um beach bag. Especial, ahora vos trabajáis la man, vos tintur lo que vos mestier junto cubo. Por ejemplo, manera servete, vos botri agua, vos sunscreen y hopi más. Pasa cerca nos na otro cara y otro cara también, pa abo compra vos beach bag en otro cara. Y televidente, ahora vos que hace un buen regalo, me quiero acordar de vos purse organizer. E lo duna un tas sempre vai un cambio completo, ma so chi ta passa, vota haia turcos facilmente. Simplemente vota hinca tur articolo dembo organizer, qual ting vac pa bo hinca tur lo che abo mestier dengi. Ora bo che cambia di tas, vota simplemente saca e organizer e hinchele di un otro cartera. Otro cara ta pensa arriva tur solution pa nos damanan sempre vai por ting turcos junto con a. Otro cara con fantástico organizer. Banda de purse organizer aquí. Otro cara tiene jewelry organizer, den cual vos dañas también diferente extra vac para vos organizar turbo rencho reanan, cadena nan y armba. Mi mes tiene uno y mi por garantizar vos dama que el jewelry organizer aquí está es solución perfecto no solamente para guardar un accesorio en ambón, pero también ahora tengo que ir de viaje para que el jewelry organizer en que de maleta y botín seguro que botín turbo costa. Otro cara. Un item hobby práctico que nos turmester diariamente tur hora está un passport holder. Manera nombre me está avisado, es un estuche bonita para guardar un pasaporte adentro para que sea bien protegido. Corda. Bo pasaporte to un documento hopi importante y ta pesei nos ta corda riba algo sin equipabo. Pasa cerca nos na otro cara y otro cara tambe pa bo hasi bo escojo, especialmente pa abo ku ta bai di viaje. Otro cara. Mi quer acordabu tambe riba colección grande di shower gel y body lotion ku otro cara tindi ofrece. Seia como regalo, of pa bo mes,
otro cara tiene diferente fragancia na tu smak. Se abo gusta fragancia di flor o perfuma, otro cara tiene e shower gel special pa abo. E special pa nos damanan, otro cara tiene e tan famoso wax and waxes. Que wax aki, bota wax bo pianan, body bo brasa, cejas, pero tambe bikini line facilmente. Ta dispone e poche den microwave e sigue instrucción na. Que espátula cu tambe ta obtenible cercanos na otro cara, ta aplica e wax ripa e área desea. Seguidamente, ta lanta e punta pa sin arranca del lastar un cabello. Ta fresca e área cu agua frío e voilà, bota luci bonita trove. Otro cara ta para pa accesorio e naturalmente si ta accesorio bonita bota buscando, ta na otro cara bo mester ta. Nos colección ta amplio e ta consisti di accessorio nan fini e masha bonita cu ta bini na set pero ta melos. Otro cara tiene diferente tipo di accessorio pe dama cu che luci bonita e differente. Accessorio nan di plata pero tambe di stainless steel. Otro cara agrega na su colección diferente accessorio cu cristal e en particular cu Swarovski. Si ta accessorio bo ta buscando, mi quiera invitar bo pasa na otro cara e otro cara tambe, pa bo hasi bo escopo. Otro. Nos damos anche gusto di un olore per cada occasione o per cada combinazione di un outfit. Da pensare giustamente che non è un'altra cara e un'altra cara anche. Non è solo di buscare una bonita collezione di olore moderno, bonita e colorito e sempre va in moda per abbo per luci total. Otro cara. E televidente, maniera mi avvisavo, ora è molto non vengo con un bonito rapporto, non vai over o non è slag, ta na su lugar pa nos dunan un regalo. Pero si acaso bono tu idea ki como que cumpla pa boyu, sobrina o nieto, sempre vai bo por vini cercanos na otro cara e otro cara tambe. E así ne, nos lo escribi solamente su nombre y e suma como que dune como regalo. Riba un cadou bon y e mucha lo queda sumamente contento. Otro cara. Y así es que televidente nos llega al final de nuestro programa. Misa, que bajas la anotación, pues mañana con Dios que podemos venir cerca nos na otro cara y otro cara también, para buscar todo lo que podemos meter para la temporada de vacación. Pero también regalo para muchos, no olvida. Prometo nos despedimos y quiero agradecer a los modelos que hacen un trabajo más bonito esta noche, especial para vos. Mi quiero desear a cada uno de vosotros un feliz temporada de vacación y háganos visa, enjoy it at the fullest y nos topa otra vez de vacancia. Chao, chao.